Paz do Senhor a todos, tudo bem? Amém? Se coloque sobre seus pés em nome de Jesus, vamos orar ao Senhor. Vamos clamar aquele que é digno de toda a honra, de toda a glória, de todo louvor. Aquele que por qual nós viemos aqui hoje. Aquele por qual nos deu a dádiva de viver o nosso presente hoje. Se nós vivêssemos qualquer outra data, não seria tão real quanto o presente. É por isso que nós vivemos o presente de hoje. É uma dádiva que o Senhor deu para mim, deu para você. Vamos aproveitar o hoje, vamos usar pelo menos esse tempo que nós temos aqui para adorar a Ele. Talvez o seu dia hoje foi corrido, talvez o seu dia hoje não foi da forma que você queria. Talvez por algum momento hoje você não conseguiu entregar o seu melhor para o Senhor. Então que nesse momento você já comece entregando o seu melhor para Ele. Comece adorando a Ele da forma que você sabe. Rasgue o teu coração diante dEle. Coloque para fora aquela angústia que durante o dia você não conseguiu. Leve diante do Senhor todas as suas aflições. A Bíblia vai dizer que nós devemos lançar sobre Ele todas as nossas aflições. Então coloque as suas aflições diante dEle. Clame com força, adore a Ele. Exalte o nome dEle, clame, busca a Ele com todo o teu coração. Senhor, nós estamos aqui nessa noite, ó Deus, para te clamar, para te buscar, ó Pai, e te adorar. Não, ó Pai, por aquilo que o Senhor pode fazer por nós. Não por aquilo que o Senhor fez um dia, mas pelo poder, pela Tua santidade, por quem o Senhor é, ó Deus. Nós não te louvamos, ó Pai, com medo do Senhor. Nós não te louvamos, ó Pai, com medo de não estarmos contigo. Mas nós te louvamos, ó Pai, pelo poder da Tua santidade, pela Tua beleza, pelo Teu amor, pelo cuidado do Senhor, ó Pai. Nós te louvamos, ó Pai, pelo amor que o Senhor teve por nós um dia, ao entregar o Teu Filho, ó Pai, naquela cruz para morrer por nós. Ainda, ó Pai, que nós não merecíamos, o Senhor resolveu entregar o Teu Filho, Senhor. Então nós te adoramos, nós te louvamos, nós te bendizemos. Nós estamos aqui, ó Deus, para te exaltar, para te bendizer, porque nós sabemos, ó Pai, que sem o Senhor nós não passamos de nada. Nós sabemos, ó Pai, que sem o Senhor, ó Pai, nós não podemos nada, não conquistamos nada, porque o Senhor é tudo para nós. Se não fosse o Senhor em nossas vidas, ó Pai, nós nem aqui estaríamos. Então, Senhor, nessa noite eu te peço, entra, ó Pai, no coração do Teu povo. Traga, ó Pai, calento, traga, ó Pai, uma resposta, ó Deus. Eu não sei a resposta que o Teu filho veio buscar, eu não sei a resposta que a Tua filha veio buscar, mas o Senhor sabe, ó Pai. O Senhor sabe a intenção no coração de cada um. O Senhor sabe, ó Pai, o porquê eles estão aqui. O Senhor sabe, ó Deus, o motivo, ó Pai, que os trouxe aqui. Talvez, ó Pai, uma alegria, Senhor, para te bendizer, ó Pai, por algo conquistado. Talvez, ó Pai, uma alegria porque o Senhor salvou um ente querido. Talvez uma alegria, ó Pai, porque o Senhor, ó Deus, tem restaurado o casamento. Talvez uma alegria, Senhor, porque a Tua palavra, ó Pai, curou, a Tua palavra resgatou, a Tua palavra buscou alguém, ó Pai, que eles tanto amavam. Ah, Senhor, talvez uma alegria, Senhor, por estar aqui, por poder contemplar o Senhor. Mas às vezes, ó Pai, alguém entrou aqui hoje, ó Pai, com uma aflição. Talvez, ó Pai, o que trouxe essa pessoa aqui hoje foi a aflição, ó Pai, aquela aflição que somente o Senhor contempla, aquele coração entristecido, aquela mágoa, aquele sentimento, ó Pai, que ninguém pode tirar a não ser o Senhor, aquele vazio, ó Pai, que só o Senhor pode completar, aquele vazio, ó Pai, que um amigo não completa, aquele vazio, ó Pai, que um abraço não completa, mas o Senhor completa, a Tua palavra completa, o Teu amor completo, ó Pai. Nós estamos aqui, ó Pai, com o intuito de nos derramarmos ao Senhor, de nos entregarmos ao Senhor, de irmos mais fundo com o Senhor, ó Pai, porque nós bem sabemos, ó Pai, que quanto mais nós andarmos com o Senhor, mais nós ficaremos parecidos com o Senhor, ó Pai. Mais, ó Pai, a Tua glória resplandecerá sobre a terra através de nós. Mais a Tua presença, ó Pai, será real através de nós. Mais, ó Pai, enfermos serão curados através de nós. Pessoas serão restauradas através de nós, ó Pai. Quanto mais nós estivermos perto do Senhor, mais, ó Pai, nós poderemos, Senhor, proclamar o Teu nome, ó Pai, com autoridade. Então eu te peço, Senhor, se achegue a nós, ó Pai, que nós venhamos ter um coração achegado ao Senhor e que o Senhor venha se manifestar, ó Pai, em nosso meio, com poder, com graça, com autoridade, Senhor. Que o Teu Espírito, ó Pai, paire sobre esse lugar, trazendo cura, restauração, ó Pai, é o que eu te peço em nome de Jesus, Senhor. Restaura os casamentos, a casa, ó Pai. Traga, ó Pai, alegria para o coração entristecido. Traga, ó Pai querido, vida, ó Pai, para quem já não tinha mais vida. Traga, ó Deus, alegria no rosto, ó Pai, de quem só tinha tristeza. E que a Tua palavra, ó Deus, venha ser exaltada, engrandecida. E aonde quer que ela passar, ó Pai, ela venha trazendo os Teus frutos, Senhor. É o que eu te peço em nome de Jesus, ó Pai.
nós bem sabemos, Senhor, que o Senhor aqui está, porque antes mesmo de nós chegarmos aqui, o Senhor já havia preparado esse dia, essa hora, para entregar ao Pai aquilo que nós merecemos, aquilo que nós pedimos ao Senhor, aquilo, ó Pai, que diante dos Teus olhos, ó Pai, nós não merecíamos, mas mesmo assim, o Senhor resolveu nos entregar, ó Pai. Nós queremos ir mais fundo com o Senhor, nós queremos nos aprofundar em Ti, ó Pai, e viver o extraordinário com o Senhor. Que o ano de 2024, ó Deus, venha ser diferente dos que passaram, venha ser diferente, ó Pai, do que ficou para trás, e que a prosperidade do Senhor, as bênçãos do alto céu, a restituição do Senhor, ó Pai, não importa o que perdemos em 2023, o que importa é que o Senhor restituirá, ó Pai, em 2024. O que passou, passou, Senhor, mas nós cremos que o Senhor tem o melhor para nós nesse ano que chega. E assim, ó Deus, nós Te louvamos e Te engrandecemos, ó Deus. A Bíblia vai dizer em Ezequiel 47 que o Senhor, Ele traz Ezequiel em uma visão e coloca Ezequiel sobre um mar. E Ele vai mostrar para Ezequiel que existia um rio agora, e esse rio está fluindo direto debaixo do trono de Deus. Ezequiel vai dizer então nessa visão que primeiramente sai-se um homem, ou então um varão, como diz a minha Bíblia, e ele mede, e essas águas agora batem sobre os pés de Ezequiel. Logo então ele mede mais um pouco, e mais adiante essas águas vão bater nos joelhos de Ezequiel. Mais adiante ele mede mais um pouco, e essas águas agora batem sobre a cintura de Ezequiel. Mas a Bíblia vai dizer logo a seguida que num instante de tempo as águas ficam tão profundas que já não dá mais para passar andando. Já é preciso mergulhar nas águas, porque se não mergulhar não passa. Se não mergulhar não chega no lugar que Deus está preparando para chegar. Se não mergulhar não consegue ir diante daquilo que Deus fez a promessa. E a Bíblia vai dizer então que agora Ezequiel volta na visão nas margens do rio, e que Deus vai dizer para Ezequiel é: aonde essas águas passarem, tudo que não tinha vida passará a ter vida. A água que Ezequiel está vendo ia para o oriente, essa água ia devastamente, ela ia cair sobre o Mar Morto. Para quem conhece, sabe que o Mar Morto ele tem 26% de sal, ou seja, ele é muito denso, nem os peixes vivem lá. Mas olha o poder que existe na água que está fluindo aqui nessa noite. Era Deus dizendo para Ezequiel: ainda que o Mar Morto se ache maioral, a água que flui do trono cai sobre o Mar Morto, cura o Mar Morto e passa a ter vida sobre qualquer lugar. Ezequiel diz que as árvores que estavam passando sobre a volta, ou aonde aquela água passava, iam dando frutos, iam tendo vida. E a Bíblia vai dizer que as terras seriam curadas por aquela água. A Bíblia vai dizer que aonde aquela água passasse, podia ter o que fosse, a água traria vida. E essa água está jorrando aqui nessa noite, porque Ele não mentiu para nós. A Bíblia vai dizer em Apocalipse, quando João teve a visão, vai dizer: Ele mostrou a água da vida que jorrava do trono de Deus. Vai dizer também que a água que estava em Jesus, Ele olha para a samaritana e diz para ela: se você beber da água que eu te der, nunca mais terá sede, e rios de águas vivas fluirão de dentro de você. O que a Bíblia está dizendo para nós é: quanto mais vocês mergulharem em mim, quanto mais fundo vocês forem em mim, mais vocês terão poder para viver aquilo que eu prometi para vocês, mais vocês terão poder para profetizar sobre a vida de alguém, mais poder o Senhor colocará sobre as suas mãos, e você pode colocar as mãos sobre o enfermo e declarar sobre ele que ele estará curado, porque ele estará curado, porque a água viva flui de dentro de você. É aquela palavra que quando Jesus, ele disse em João, que se vós estiveres em mim e minha palavra estiveres em vós, pedir tudo quanto quiserdes e vos será atendido. Era Jesus dizendo: enquanto a água flui de você, enquanto você mergulha em mim, eu coloco uma água que cura, eu coloco uma água que sara, eu coloco uma água que restaura, uma água que restitui. Era Deus dizendo para nós: quanto mais fundo você for comigo, mais alto eu vou te levar. Quanto mais fundo você for comigo, mais longe eu vou te levar, mais perto da promessa, mais perto você vai chegar do propósito que Deus tem para a tua vida. Irmão, imagina isso: é a água passando e o povo tendo vida, é a água caindo sobre o Mar Morto e o Mar Morto tendo vida aos peixes. A Bíblia vai dizer que peixe nenhum podia ter vida lá, mas quando essa água chega, até o que estava morto começa a ter vida, até o que era dito para morrer começa a ter vida.
É aquele projeto que alguém disse para você, vai morrer, e o céu está dizendo, não, não, a água está fluindo do trono hoje. A água está fluindo daqui hoje, e o que era para morrer não vai morrer, pelo contrário, vai se encontrar com as águas desse trono e vai passar a ter vida. Eu não sei qual é o teu projeto que disseram para você que em 2024 não ia para frente, mas os céus mandam dizer para alguém, os teus projetos não morreram, as águas que fluem daqui hoje está passando e trazendo vida para alguém, está trazendo salvação para alguém, está restituindo alguém, está trazendo flor para alguém, alguém vai florescer em 2024. Quem está aqui comigo? Quem está aqui comigo? Levanta a tua mão, adora o Senhor, recebe essa palavra no teu coração. É os céus dizendo para nós, olha, essa água vai passar e o 2024 vai florescer. Aplauda ao Senhor. Aleluia! Paz do Senhor, igreja. Amém. Você está feliz? Dá um glória a Deus. Aleluia. Vamos continuar adorando ao Senhor. Aleluia, aleluia, aleluia. Poço estava eu, quando um homem judeu viu a sede que havia em mim. Sem me ouvir, conheceu e me ofereceu uma água que jorra sem fim. Dá-me de beber, pois tenho sede, não quero mais buscar em outras fontes. Não precisarei aqui voltar pra minha sede saciar. Uma vez que eu já ouvi teu falar, tu és por quem a minha alma esperou, a fonte da vida que me encontrou, és o dom de Deus, o Messias, o meu Salvador. Junto ao poço estava eu, quando um homem meu viu a sede que havia em uma água que jorra sem fim. E dá-me de beber, pois tenho sede, não quero mais buscar em outras fontes. E não precisarei aqui voltar pra minha sede saciar. Uma vez que eu já ouvi teu falar, tu és por quem a minha alma esperou, a fonte da vida que és o dom de Deus, o Messias, o meu Salvador. Tu és por quem a minha alma esperou, a fonte da vida que
beber, pois tenho sede. Não quero mais buscar em outras fontes. E não precisarei aqui voltar pra minha sede saciar, uma vez que eu já ouvi o teu falar. Tu és por quem a minha alma esperou, a fonte da vida que me encontrou. És o dom de Deus, o Messias, o meu Salvador. Quero beber do teu rio, Senhor. Sacia minha sede, lava o meu interior. Eu quero fluir em tuas águas. Eu quero beber da tua fonte, fonte de águas vivas. Eu quero sede, fonte de águas vivas. Oh, nós precisamos tanto, tanto de ti, Senhor. Nós queremos beber da tua fonte, queremos fluir em teus rios, rios de águas vivas. Nós queremos sim. Aleluia, aleluia, você está aqui. Glorifica o Senhor. Aleluia. Aleluia. Cante assim. Eu me rasgo por inteiro.
faço tudo. Eu mergulho na minha ardente, mas peço que tua presença aumente. Faço tudo, mas vem novamente. Eu mergulho na mirra ardente, mas peço que tua presença aumente. E se eu passar pelo pelo fogo, não temerei na tua fumaça de glória. Eu entrarei longe do Santo dos Santos. Eu não posso viver. Glória dele, clame, clame, clame. Glória. Nós queremos mais da tua glória, Senhor. Santo.
a Ele a glória. A Ele a glória. A Ele a glória. Pra sempre. Pra sempre amém. A Ele a glória. A Ele a sempre amém. A Ele a glória. A Ele a Subia mais uma vez. A Ele a glória. A Ele a glória. Jesus é mais forte, irmãos. Ele merece. Nosso Rei Jesus merece toda a honra e toda a glória. Glória a Deus. Paz do Senhor, igreja. Paz do Senhor, igreja. Pegue a sua Bíblia. Pode acender a luz. Localize Romanos, livro de Romanos, capítulo 8, versículo 14. Romanos, capítulo 8, versículo 14. Antes do culto, eu recebi algumas mensagens perguntando se haveria culto. Fiquei sabendo que no Colina acabou a energia e parece que só vai voltar às 10h30 da noite. Mas graças a Deus que aqui ainda é considerado galeto. Diga glória a Deus. Como é galeto, a rede é outra, né, irmão? Romanos capítulo 8. Glória a Deus. Que batidão nós estamos. Versículo 14 diz assim:
porque todos os que são guiados pelo Espírito de Deus são filhos de Deus. Pois não recebeste o espírito de escravidão para outra vez estardes em temor, mas recebeste o espírito de adoção, pela qual clamamos Abba Pai. Versículo 16. O mesmo Espírito testifica com o nosso espírito que somos filhos de Deus. Se nós somos filhos de Deus, logo somos também herdeiros, herdeiros de Deus e co-herdeiros de Cristo. Se é certo que com Ele padecemos, para que também com Ele sejamos glorificados. Para mim tenho por certo que as aflições do tempo presente não podem se comparar com a glória que há de ser revelada. Para mim eu tenho por certo que as aflições do tempo presente não podem se comparar com a glória que há de ser revelada. A ardente expectativa da criação aguarda a manifestação, a revelação dos filhos de Deus. Podemos assentar. Isso, pode procurar um assento. A gente vem de uma atidão muito grande, irmãos. Eu falei ontem em Vinhedo que dos últimos 11 dias eu estou 6 sem dormir. Dos últimos 11, 6 sem saber o que é uma noite de sono. E de fato são inúmeras coisas. Mas eu vejo que chega uma hora que o corpo, ele cobra, né? Ele grita. Na segunda-feira eu estava pregando na freguesia do Ó. Ontem nós estávamos cooperando com o Vinhedo. Irmãos, e cada vez que eu saio para pregar fora, eu percebo a dimensão daquilo que Deus deu para a nossa vida. E de fato Deus tem nos levado em lugares que, para que se revele aquilo que Ele colocou dentro de nós. Amanhã eu já estou em outra cidade, na sexta estou aqui, e de fato não tenho nenhum dia na agenda para poder falar. Hoje eu vou descansar um pouco, mas nós não podemos reclamar daquilo que nós oramos para acontecer, não é verdade? De fato não foi intencional dizer: Deus, eu não queria dormir. Mas um dia, como todo mundo, nós já oramos dizendo: Deus, me usa. Deus, faz de mim uma voz. E quando a nossa vida se torna do Senhor, nós já não temos mais direito de escolha. Nós só vamos governar sobre aquilo que não nos governa. Tudo que te governa, irmãos, você nunca vai governar sobre. Se o emocional te governa, você nunca vai governar sobre o seu emocional. Se o dinheiro te governa, você nunca vai governar sobre o dinheiro. E tudo que te governa tem poder para parar você. Se a sua vida é movida pelo recurso, pelo dinheiro, o dinheiro ele vai te parar em algum momento. Se a tua vida é movida pelo emocional, o emocional vai te parar em algum momento. Se a tua vida é movida por amizades, você também vai parar por amizades. Se a tua vida é movida por pessoas, também você vai ser parado por pessoas. Se você depende de alguém para mover você, esse alguém tem poder para te parar. Mas eu decidi morrer vazio, e eu decidi que só Jesus me governa. Então, se só Ele me governa, nada tem poder para me parar. Nem o inferno, nem os demônios, nem potestades, nem principados, nem as coisas presentes, nem as futuras, nem profundidade, nem altura. Nada pode nos afastar desse amor, dessa glória, dessa presença de Cristo Jesus. Ele não nos escolheu com base no improviso.
Ele não estava em algum momento no trono e de repente resolveu improvisar com você. Ele te escolheu, Ele te gerou antes da fundação do mundo, te elegeu nele e depois Ele entrou dentro de você. E Paulo disse que nós somos moradas do Senhor. Nós precisamos ter essa compreensão, que nós não fomos improvisados para tapar um buraco, para tapar uma brecha, que não foi preenchido por alguém, que Adão não deu uma resposta. Não, não é para isso que Deus nos chamou. Eu não sei como que alguém não consegue acordar pela manhã e dizer: Jesus, obrigado por mais um dia, eu te amo, obrigado por tudo que o Senhor faz, obrigado porque em ti, Jesus, eu tenho esperança, tu és a minha bendita esperança. Eu não sei como que alguém não acorda pela manhã dizendo: Jesus, eu não tenho escolha, já joguei a chave fora, já queimei o arado, eu quero que o Senhor decida por mim mais uma vez nesse dia. Irmãos, literalmente eu não consigo entender alguém que foi salvo por Cristo, guardado por Cristo, levantado por Cristo, não conseguir entregar o governo da sua vida a Cristo. Não dá para entender, porque da mão dos homens o Senhor nos livra, da mão do diabo o Senhor também nos livra. Só que a grande realidade é que quando a gente cai na mão desse Deus vivo, ninguém pode nos livrar. Quem é como Ele, quem é igual Ele, quem é maior que Ele, irmãos, não há ninguém, nem nos céus, nem na terra, nem debaixo da terra. O salmista diz: se eu subir aos céus, ali Ele está; se eu descer às mais profundezas da terra e deitar uma cama no inferno, Ele também está. Para onde iremos nós, se só Ele tem uma palavra de vida eterna para nós? Quando eu sou cheio dEle, eu já não dito mais regra. Quando eu sou cheio dEle, eu já não faço mais escolhas. As minhas escolhas estão submetidas em Gálatas capítulo 2, versículo 20. Não vivo mais eu, mas Cristo vive em mim. Eu aprendi uma coisa, irmãos, que o Senhor ama todos, mas Ele não confia em todos. Ele ama todos, mas os segredos dEle não é para todos. E o segredo dEle é para quem, pastor? Salmos 25, 14. O segredo do Senhor é para quem teme o Senhor. É Deus dizendo: eu amo todos, mas eu só vou revelar segredo para quem me teme. Eu amo todos, mas eu só vou mostrar mistérios que estão ocultos na eternidade para quem teme o meu nome. É Deus dizendo: ei, não basta simplesmente você dizer: eu conheço Jesus. Você vai ter que aprender a temer o Senhor. Você vai ter que aprender que temor não é medo. Os hebreus tinham medo, mas Deus nos chamou para ter temor. E o temor é o princípio da sabedoria. Vou falar para você entender. O céu está dizendo: eu quero revelar segredos para você. E você está distraído com um monte de coisa do dia a dia. Eu quero revelar segredo para você. E você está preocupado com alguém que está na sua esquerda, na sua direita. Eu quero revelar segredo para você. E você está preocupado com a bolsa de valores. Você está preocupado com aquilo que o governo disse. Ei, o céu quer revelar segredos profundos para você. É você que precisa entender. É você que precisa. Tem alguém aqui? Se tiver pelo menos 10 comigo aqui, eu já estou feliz. Tem pelo menos 10 aqui comigo? Eu quero você comigo nessa noite. O que que Paulo está tratando aqui, irmãos? Capítulo 8 nós poderíamos discorrer, porque isso é um conselho. Você que é novo convertido, eu aconselho você a, junto com os evangelhos, conhecendo quem é Jesus, você lê a carta aos Romanos. Porque quando você lê a carta aos Romanos, você vai entender um pouco sobre a graça de Cristo. Você vai entender sobre o Cristo que te filia como filho, como herdeiro em Deus e co-herdeiro com Ele. Você vai entender que Ele não morreu na cruz para te dar um título. Ele morreu na cruz para te dar o direito de ser chamado filho de Deus. Eu achei isso tão lindo. E a filiação, ela foi deixada de lado por causa dos títulos. E alguém acha que Cristo morreu na cruz para nos tornar pastores. Alguém acha que Cristo morreu na cruz para nos tornar bispo, apóstolo, ancião, não sei do que, reverendo, presbítero, missionário. Não, meu irmão. Ele morreu na cruz para nos trazer para Ele e nos dar o direito de sermos chamados filhos, filhos, filhos. E sabe como ele começa o capítulo 8? Nenhuma
condenação há para aqueles que estão em Cristo Jesus. Vou dizer de novo: nenhuma condenação há para aqueles que estão em Cristo Jesus. Tem até um louvor do Armando Filho, e ele foi regravado por alguns cantores, inclusive por Eli Soares, que diz: nenhuma condenação há. De todas as provas que eu já passei, é tão difícil, Senhor, a gente ouvir acusações de um vil tentador. Lembranças do passado vêm e querem me fazer parar, ou mesmo palavras de alguém que não quer na gente acreditar. E quase parando, sem força, sem vigor, a gente lê a palavra e encontra bastante poder para vencer e continuar a jornada. E ver que o passado ficou para trás, pois Cristo na cruz tudo já venceu, e saber que dele não lembra mais, eu canto pra glória de Deus. Vamos adorar. Nenhuma condenação há pro diabo ouvir para quem está em ti, Jesus, cuja vida coberta está pelo sangue que desceu na cruz. É certo que provas virão, investidas de um vil tentador, mas nenhuma condenação há para quem está em ti, querido Senhor. Olha pra esse irmão e diga: não me procura no meu passado, eu já não estou mais lá. Diga: eu já não estou mais no meu passado, meu passado ficou para trás. Esquecendo-me das coisas que passaram, eu olho para as coisas que estão adiante. Eu prossigo para o alvo, eu prossigo para o alvo, eu prossigo para o alvo. E Paulo vai tratando nesse contexto, irmãos. Paulo vai tratando sobre a inclinação para a carne e a inclinação para o Espírito. E ele diz que toda inclinação para a carne nos torna inimigos de Deus. E há pessoas que dizem que algumas vezes, algumas coisas não tem nada a ver, né? Mas deixa para lá, isso aqui é outra conversa. Portanto, o que está na carne, o que está vivendo a vida na carne, não agrada a Deus. É o céu te convidando para viver uma vida no Espírito. Porque de fato, se você não andar no Espírito, você vai ser paralisado pela alma, você vai ser paralisado pelas suas emoções. É por isso que você precisa entender o que eu estou pregando aqui. Porque ouvindo a palavra do reino e não entendendo, veio uma maligno e arrebata do seu coração. Você só consegue desfrutar daquilo que você entende. Você consegue desfrutar somente daquilo que você compreende. Aí vem o apóstolo Paulo nesse capítulo tão profundo de Romanos, e ele diz que todo aquele que é guiado pelo Espírito de Deus são filhos de Deus. Pois nós não recebemos um espírito de escravidão, mas nós recebemos um espírito de adoção, pela qual clamamos: Abba, Pai. Olha essa leitura, olha essa expressão do apóstolo Paulo. Ele está trazendo uma advertência para a igreja e mostrando para a igreja que ela estava fora da sua verdadeira identidade. Porque todas as vezes que a gente vive uma vida na carne, todas as vezes que a gente vive uma vida de escravidão, tudo isso é contrário ao que Cristo estabeleceu para que a gente viva. De fato, nós precisamos compreender que o mesmo Paulo que adverte para a mudança de mentalidade, uma metanoia. Tanto é que ele insiste isso, a carta aos Romanos. Se você pegar o capítulo 12, ele vai dizer: não vos conformeis com este mundo,
conformei, conformidade. Ele está dizendo sobre algo, não se modele nos padrões do mundo. Sabe o que me assusta? É que hoje a igreja, de fato, ela não percebeu que ela pode até se adaptar a algumas questões, porque o reino, a sua essência não muda, mas o reino ele transiciona. E nós precisamos estar sempre nos adaptando à estação, à nuvem, mas nós não podemos nos modelar no mundo. O que é modelar no mundo? É pegar o padrão de lá e tornar um padrão cá. Não, nós somos chamados para que o padrão de cá influencie no padrão de lá. Nós somos igreja. Então, de fato, nós podemos nos adaptar. Se adaptar como? Colocando conforto na igreja, porque isso faz com que o culto fique mais agradável. Colocando um ótimo som, porque o culto fica mais agradável. Colocando uma luz agradável, porque isso fica agradável para a gente cultuar. Mas a gente não pode modelar. E quer ver como que está modelando a igreja com o mundo? Hoje você liga para um cantor gospel, ele faz a mesma pergunta que um cantor do mundo faz. E quais são as perguntas? É para cantar na igreja ou para cantar em evento livre? É evento de igreja ou é evento de prefeitura? Vai ter ingresso ou não vai ter ingresso? Tudo isso são perguntas que os cantores seculares fazem. Eles vão dizer assim, ó: que estrela que é o hotel da cidade? Tem toalha branca ou não tem toalha branca? Tem camarim ou não tem camarim? Eu vim dizer uma coisa para você: a igreja permanece sendo igreja, ela não vai ser alterada, ela não vai se modelar nos padrões do mundo. Eu vim com a notícia: em um tempo que você não sabe quem é pastor, em um tempo que você não sabe quem é profeta, o que é palco e o que é altar, eu vim dizer que o altar permanece sendo altar, que a igreja permanece sendo igreja, e as portas do inferno vai ter que saber que tem uma igreja viva, vai ter que saber que tem uma igreja viva, vai ter que saber que tem uma igreja apaixonada pela palavra. Eu estava pregando na segunda-feira na freguesia do Ó, e literalmente a humildade precede a honra. Antes de mim me antecedeu alguns cantores, ou melhor, teve um que tomou o tempo dos outros. Deram oportunidade para um pastor cantar, era um louvor, ele cantou três e ainda ministrou. Tirou o tempo da palavra, tirou o tempo das outras oportunidades. Ele cantou três louvores, irmãos, e não aconteceu nada na igreja. Tinha um rapaz do meu lado, ele falou comigo, eu não consegui entender ele nem daqui a aqui, ó, porque a língua dele era presa, então eu não entendi a palavra que ele falava. E depois desse cara que enrolou, enrolou no culto e não aconteceu nada, adivinha quem pegou o microfone? O cantor da língua presa. Quando ele falou a paz do Senhor, eu quase não entendi. Mas quando o menino começou a cantar fidelidade, ele começou com um tal de maravilhoso conselheiro. Ah, meu Deus do céu, o teto da igreja parecia que ia cair, meu irmão. A glória de Deus desceu. Enquanto um enfeitou, enrolou e nada aconteceu, se levantou um que em menos de 5 minutos, Deus disse: a humildade precede a honra. Eu vou descer agora. A glória de Deus tomou conta da igreja. No final olhei para ele e falei: vou te levar para louvar Itatiba. E eu vou trazer ele na próxima vigília. Vou botar ele para louvar aqui. Fiquei apaixonado pelo coração daquele menino, que com tanta humildade pegou o microfone e Deus disse: é desses que eu amo, eu vou descer, porque o coração dele está conectado comigo. Você consegue entender isso? Você consegue entender, irmãos, que não adianta a gente se comportar como um cantor secular, achando que a glória de Deus vai descer? Deus, ele nunca esteve atrás de técnica. Hoje estão tentando modelar, estão literalmente, já não é mais um culto, é um show. Já não tem libertação, já não tem cura, já não tem milagre. E tem gente que se encanta com essas coisas. Mas eu ainda sou do tempo que pessoas confundiam Jesus com Genésio. Ia falar Abacuque e falava Albuquerque. Mas quando abria a boca,
Mas quando abrir a boca eu vou falar de novo. Eu cresci um tempo que enquanto eles iam falar Abacuque, muitas vezes falava Albuquerque. Mas quando eles abriam a boca, a glória de Deus descia na casa. Não adianta engolir o dicionário Aurélio, não adianta verbalizar com maestria, não adianta possuir as melhores linguísticas, se Deus não for na sua vida, se você não viver uma vida ungida, nada vai acontecer. Mas Deus ainda vai levantar um povo. Ai, eu tenho saudade de um povo que ainda ama o propósito, ama a oração, ama a glória de Deus. Tem alguém que ama aqui? Tem alguém que ama aqui, pelo amor de... Eita, eu quero você comigo. Eu quero pelo menos 10 aqui comigo. Abra a boca para dar glória. O que o apóstolo Paulo está nos chamando aqui é para viver além daquilo que as nossas condições apresentam. A proposta do apóstolo Paulo é: as aflições do tempo presente não podem se comparar com a glória que há de ser revelada. O que ele está dizendo é: eu estou chamando vocês pelo Espírito para viver além daquilo que a sua realidade está apresentando para você. O que que a sua realidade está apresentando? Caos, crise, dificuldade, provações. O grito do apóstolo Paulo é: eu estou chamando vocês para enxergar além daquilo que os seus olhos naturais estão enxergando. Essa é uma proposta dentro desse contexto de Romanos. Ele queria mostrar para a igreja que a igreja estava fora do projeto que Deus havia desenhado para ela. Paulo estava combatendo o desvio de identidade. Paulo estava combatendo o espírito de escravidão. Porque existem pessoas que são escravas hoje da vida, da circunstância, das situações, dos percalços. São escravas. E tudo isso é contra o propósito da cruz, porque foi para a liberdade que Cristo nos libertou. Foi para a liberdade que Cristo nos liberta. E é por isso que você precisa acessar esse lugar de liberdade. Ou você vai viver a vida inteira em um cativeiro, sem algema e sem corrente. Porque você não está acorrentado. Você não está com algema nos seus braços. Mas de fato tem gente vivendo uma vida presa. Tem gente vivendo uma vida de cativeiro, sem algema e sem corrente. E a pior de todas as prisões não é aquela que prende o nosso corpo, Igor. É aquela que prende, irmãos, a nossa alma. É aquela que prende o nosso espírito aqui dentro, para que ele não clame a nossa verdadeira identidade. Abba, Pai. Essa é a verdadeira escravidão. E o grito de Paulo é esse: eu tenho por certo que as aflições do tempo presente não podem se comparar com a glória que há de ser. Qualquer coisa que você colocar para se comparar com aquilo que está por acontecer, vai perder. Porque a sua realidade não tem nada a ver com aquilo que a glória de Deus vai manifestar. Lembra de Esther capítulo 4? Mardoqueu manda um recado e diz: quem sabe não foi para esse tempo que Deus te levantou, Esther. E mais do que nunca essa palavra é uma realidade, porque é para esse tempo que Deus levantou você como filho, para manifestar a identidade de filho, para queimar como filho, para anunciar como filho, para andar como filho. Eita, tudo como filho. É para esse tempo. Bate na mão de dois crentes e diga: é para esse tempo que Deus te levantou. Não, está fraco, diga: é para esse tempo que Deus te levantou. Diga: Paulo está dizendo, diga: você não é a condição atual, isso não é o seu destino, isso é o seu momento, isso é transitório. Vai passar, vai passar, vai passar, vai passar, vai passar. Tem alguém que acredita? Vai passar, vai passar, vai passar, vai passar. Porque quando eu acho que eu sou o meu momento, eu começo a tomar atitudes permanentes em situações que são temporárias. Vou repetir. O que Paulo está dizendo é: você não é sua condição atual,
Você não é só provações. Você não é só escassez. Você não é miséria. Você não é dificuldade. Você não é essa depressão. Isso é o seu momento. E ele está dizendo assim, ó, mas a glória que há de ser revelada é muito maior do que o momento que você está vivendo. Porque se eu não entender isso, se eu não entender que o que eu estou passando é o meu momento, eu vou tomar atitudes permanentes em situações que são temporárias. E Deus está dizendo que tem situações que são temporárias, elas vão passar. Eu preciso compreender que eu estou passando, mas não é minha identidade. Eu estou enfrentando, mas não é minha identidade. Está batendo na minha porta, mas não é a minha identidade. É apenas uma condição temporária e não um fator definitivo da minha história. É temporário e não a definição de quem eu sou. É momento e não a definição da minha casa. É circunstância e não a definição da minha história. É ele dizendo, a situação é essa, mas não é assim que vai ficar. Então eu vim encorajar você e dizer, ei, você não pode aceitar uma vida fora da sua identidade. Você não pode aceitar viver uma vida fora do propósito eterno do Senhor. Porque se você fizer isso, nada vai fazer sentido na sua vida. Não faz sentido não viver aquilo que eu nasci para viver. Quem está aqui? Tem pessoas que gostam de caminhar com outras pessoas, não porque gosta. Pergunte por quê? Porque não confronta. Alguém? Tem pessoas que mantêm laços afetivos com outras pessoas, não é porque gosta, é porque essas outras pessoas não os confronta. Então, se não confronta, não provoca melhorar na vida, não provoca crescer. Então você está precisando de gente que te confronta e não de gente legal do teu lado. Você está precisando de gente que te confronta para dizer assim, não é desse jeito. Você está fora da sua identidade. Vem viver o propósito eterno de Cristo para a sua vida. Para de querer andar com gente que fica adulando as suas crises. Eu vou dizer, alguém está aqui comigo, tem uma igreja comigo. Para de querer andar com gente que fica adulando as suas crises. Porque gente sem identidade não quer que as suas áreas de estimação sejam tocadas. Gente sem identidade não quer que as suas áreas de estimação sejam afetadas, confrontadas. É por isso que prefere um relacionamento doentio. É por isso que prefere viver em condições doentias do que viver relacionamentos saudáveis que nos confronta. Relacionamentos que nos confronta a melhorar. E eu vou dizer, não se submeta a comportamentos doentios de outras pessoas, porque isso vai roubar a sua identidade. Não seja alguém tóxico e não se relacione com pessoas tóxicas. Isso vai afetar a sua identidade. Eu vim dizer algo muito poderoso e guarde bem. Não se submeta, porque tudo aquilo que rouba a sua identidade, isso também é abuso, isso também é molestamento. Roubou a sua identidade e também é abuso. Porque toda pessoa sem identidade vai querer me tornar eu também alguém sem identidade, o tanto quanto eles. Se eu não tenho identidade, eu vou tornar alguém também sem identidade. Então você não está precisando de gente legal do seu lado, você está precisando de gente que te leva para o propósito, de gente que te leva para a missão. Aleluia. Não é gente legal. Às vezes você está precisando mais de um Judas do que de um Pedro na sua vida. Aí tem um jargão que diz, eu prefiro o Pedro explosivo do que um Judas silencioso. Não, às vezes um Judas é bom. Pergunte por quê? Porque Judas levou Jesus para a cruz. Qualquer relacionamento que não está te levando para a cruz, Jesus sempre vai ter que colocar um Judas no teu caminho. Se essa pessoa que está do teu lado não foi capaz de te levar para a cruz, vai ser necessário um Judas aparecer do nada para te levar para a cruz.
porque o seu lugar é na cruz, o seu lugar é com Cristo. É por isso que eu não consigo entender gente dodói. Ai, não me toque, não me rele. Meu irmão, todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Cristo Jesus. Se está te levando para a cruz, vai ser para a glória de Deus. Se está levando para a cruz, é para a glória de Deus. Não, mas está falando de mim. E daí, está te levando para a cruz? Deixa falar. Ah, mas é essa. Está te levando para a cruz ou não? Porque Pedro queria livrar Jesus da cruz. Aí Jesus disse: para trás de mim, Satanás. Como que Jesus colocou Pedro para trás dele e chamou Judas de amigo? O que traiu chamou de amigo, e o amigo ele chamou de capeta. Ah, vai entender isso, Jesus. É difícil entender a tua mente. Quão inexplicáveis são os teus caminhos. Quão insondáveis são os teus caminhos. Você está aqui comigo? Diga glória a Deus. Sabe por que a gente quer suprir as expectativas nos relacionamentos? Pergunte por quê. Porque a gente tem dificuldade de se sentir desajustado. Você já percebeu o problema que você tem muitas vezes de se sentir desajustado? Ah, mas é que para ter amizade com aquela pessoa, eu tenho que ser essa pessoa. Eu tenho que me submeter àquilo que ela gosta. Para ser amigo dele, para ser amigo dela, eu tenho que compactuar com aquilo que eles dizem na mesa. Eu não vou me sentir desajustado para poder agradar alguém. Eu não vou desajustar a minha vida do propósito eterno de Cristo só porque alguém gosta de um jeito legal e não de um jeito sincero. Você está aqui ou não? Você está aqui ou não? É por isso que você conhece gente assim, pessoas que tentam ser uma pessoa diferente para cada pessoa que se relaciona. Com você ela é de um jeito, com a outra pessoa é de outro, e com a outra é de outro, e com a outra é de outro. Você não sabe nem qual é a identidade da pessoa, porque cada pessoa é uma pessoa diferente, sim ou não? Sim ou não? Aí, estou chegando lá. Às vezes você diz sim do lado de fora, mas por dentro você estava querendo dizer não. Você começa a dizer sim para algumas situações, mas por dentro você queria dizer não. Aí sabe o que acontece? Você acaba se anulando. E de tanto se anular, você vai vivendo fora do propósito eterno do Senhor para a sua história. Você vai se anulando, vai se anulando, vai se anulando, vai se anulando. Eu não sei se você conhece, eu já disse isso aqui, mas vou falar. Tem gente que entra em uma faculdade só para poder agradar os pais e não porque ama aquela faculdade. Se você fizer isso, você vai ser um formado frustrado. Se você fizer isso, você vai ter um diploma frustrado. Tem gente, ó, vou falar, Jesus. Tem gente que nem gosta de fazer o que está fazendo, mas está fazendo só para poder agradar alguém. Mas não gosta. Você só vai ser alguém, um profissional frustrado, um diploma frustrado, alguém formado frustrado, porque você não ama isso, não gosta disso, mas você faz isso porque você tem medo de se sentir desajustado. Isso é muito perigoso, porque isso rouba a sua identidade. Alguém? Posso falar ou não? Pedir conselho é uma coisa, mas ter a sua vida inteira ditada por alguém escolhendo por você é outra coisa. Chega uma hora que você sai do leite e você precisa fazer as suas próprias escolhas. Chega uma hora que você cresce e amadurece, você precisa fazer as suas próprias escolhas. Quem está aqui? Eu já vi mulher se casando porque os pais gostavam do genro e não porque, propriamente dito, a mulher gostava do cara. Quem vai casar? Os seus pais ou você? Quem está aqui? Não case com alguém porque alguém quer. Case porque você gosta da pessoa. E por que eu estou dizendo gosta? Porque o amor você vai descobrir no relacionamento. O dia que o pau começar a quebrar, eu quero ver se ama mesmo. O dia que acordar do lado desse cara aí, meu irmão, com um bafo de onça, eu quero ver se tu ama mesmo. Acordar com essa mulher parecendo um pavão armado, eu quero ver se tu ama mesmo. É aí que o amor é construído, irmão. Não vem com esse papo, conheceu ontem, eu amo. Não, o amor é construído. Não é um pacote que vem pronto.
Não é um pacote que alguém joga na nossa porta e diz assim: você agora ama. Não, a gente vai construindo. É dia após dia, conhecendo o defeito dele, conhecendo o defeito dela, e a gente vai entendendo isso. E vamos nos tornando cada vez um. Cada vez uma unidade. Quem está aqui? Você lembra da mulher encurvada? Lucas capítulo 13, versículo 10. Você conhece a mulher? Diga glória a Deus. Sim ou não? Ela ficou curvada por 18 anos, sim ou não? Só que a enfermidade dela não é comum, Lucas. A enfermidade dela era espiritual. Opa, ora, se é espiritual, a enfermidade não é dela. Mas ela está 18 anos encurvada com a enfermidade que não é dela. Pera lá, eu carrego algo que não é meu, e esse algo que não é meu está me curvando durante 18 anos. Minha identidade foi roubada por carregar algo que não é meu. Eu vivo como uma mulher ferida por carregar algo que não é meu. Eu olho somente para baixo, porque eu sou encurvada por carregar algo que não é meu. Eu só enxergo problemas terrenos por carregar algo que não é meu. Eu não tenho uma dimensão espiritual por carregar coisas que não são minhas. E pior, Jesus chama ela de filha de Abraão. Filha de quem? Filha de quem? Aí eu te pergunto, olha a loucura, irmã Edilene, como que alguém é filha de Abraão e está vivendo como escrava? Como que alguém é filha de Abraão e está vivendo como uma escrava? Como que alguém cheio de promessa, como alguém cheia de palavras sobre a sua descendência, de prosperidade, de posteridade, de multiplicação, de terra boa, de terra larga, ei, irmão, como que está vivendo encurvada 18 anos, fora da sua identidade? Ela perdeu a sua identidade. Ela se abraçou com as feridas. E sabe qual era a base para sua mente? As experiências de frustração. 18 anos encurvada, 18 anos alguém olhando torto, 18 anos indo na sinagoga, 18 anos vivendo nessa situação tão terrível. Mas vou dizer uma coisa: sabe qual era a qualidade dessa mulher? Pergunte qual. Ela não se enxergava como vítima. Ela está 18 anos indo para o culto. O que está tirando você dos cultos? Porque 18 anos encurvada, ainda assim essa mulher não se ausentava do culto. 18 anos encurvada, passando o mesmo problema, mesmo assim nada parava essa mulher. Nada detinha essa mulher. Você não pode viver querendo que as pessoas te enxerguem como vítima, porque Deus não é senhor de vítima, Deus é senhor de senhores. Alguém? Tem pelo menos 5 aqui agora? Então, por favor, para de construir o seu futuro com base nas suas feridas. Para de querer construir o seu futuro com base nos teus traumas. Construa em cima daquilo que Cristo já desenhou para você viver. Construa em cima daquilo que Cristo já disse que você vai ser. Deus, ele desenhou um projeto, um propósito, um sonho muito maior do que a dor que você enfrenta no tempo presente. É algo muito superior. E eu vou dizer uma coisa: volte a ter referência de quem você é. Volte a olhar no espelho e dizer assim: eu sou essa mulher, eu sou esse cara. Volte a ter referência de quem você é. Posso falar ou não pode? Você já olhou para o espelho essa semana? Minha pergunta é: será que Deus se parece com essa pessoa que você viu no espelho? Gênesis 1: façamos o homem a nossa imagem e... eu sou a imagem dele, sim ou não? Minha pergunta é: Deus se parece com a vida que você está levando? Deus se parece com essa pessoa cheia de crise que você está sendo? Deus se parece com essa mulher que você está sendo? Deus se parece com esse homem que você está sendo? Será que você mesmo está vivendo o propósito que ele desenhou? Porque uma pessoa que vive a identidade plena, ela reflete Deus. Uma pessoa que vive a identidade plena, ela reflete Deus. E não adianta, irmãos, a gente se comprometer com coisas na nossa vida, se primeiro a gente não saber quem nós somos.
Não adianta a gente se comprometer dizendo, ó, eu vou ser um grande empresário, se primeiro você não saber quem você é. Não adianta você se comprometer com a causa grande, se primeiro você não saber quem você é. Primeiro ele diz, se conheça e depois venha viver propósito. Se conheça, alguém aqui comigo? Alguém aqui comigo nessa noite? Tem uma igreja comigo? É por isso que independente do que você faça, você nunca vai ter um sentimento de realização. Nunca vai estar bom para você. É por isso que até a semana começa boa, mas de repente qualquer coisa acontece, já não está bom para você. É porque talvez você está tendo um desvio de identidade. E você precisa voltar para a sua identidade. Qual a identidade de escravo? Identidade de escravo? Identidade do quê? Identidade de filho? Identidade? Identidade? A mulher está 18 anos encurvada, sim ou não? Ela só está refletindo lá de fora aquilo que o seu coração se encurvou durante 18 anos. Tem gente encurvada do lado de fora porque está refletindo um sentimento que carrega dentro de si. É por isso que anda na rua moribunda. Vou melhorar. É por isso que anda na rua de cabeça baixa. Pronto, melhorou. É por isso que anda na rua triste. É por isso que sai de um culto muitas vezes cabisbaixa, ao invés de colocar um sorriso no rosto. Não, mas o senhor não conhece a situação que eu estou. O senhor não conhece a vida que eu estou levando. O senhor não conhece isso. Ei, ei, irmão, você é filho de Deus. Você é filho de Deus, cara. Começa a viver como filho hoje aqui. Começa a viver como filho de Deus aqui hoje. Se você não colocar para fora diante dele, isso aí vai encurvar você. Isso aqui vai encurvar você. Olha para esse irmão, aumenta o pé de um pouco, Thiago. Olha para esse irmão, diga todas as vezes que você não conseguir colocar para fora diante do Senhor aquilo que você está sentindo, isso vai encurvar você diante das circunstâncias. Diga, mas eu tenho uma notícia para a sua vida. O que você está vivendo não é o seu destino. É apenas um momento. É apenas uma estação. Logo vai mudar. Logo vai mudar. Tem alguém que está pegando aqui, irmão? Logo vai mudar. Eu vou repetir até você pegar. Eu não estou sozinho. Logo vai mudar. Tem uma igreja pentecostal aqui. Logo vai mudar. Logo vai mudar. Xararawaxerebarawarawê. Logo vai mudar. Você precisa assumir a sua identidade aqui hoje e parar de afetar todas as pessoas que chegam próximo de você. Porque se você está vivendo uma vida doente, você vai adoecer todo mundo que está em tua volta. Mas se você está vivendo uma vida curado, quem tocar em você vai ser curado para a glória de Vai ser curado. Vai ser curado. Vai ser curado. Vai ser curado. Levanta a mão direita lá em cima, assim, ó. Levanta a esquerda para ficar bonito. Oh! Olha o nosso grito. Nós não vamos levantar bandeira de derrota a partir de hoje. Nós não vamos levantar bandeira de feridas a partir de hoje. Nós não vamos levantar bandeira adoecidas a partir de hoje. Nós tomamos uma decisão aqui agora. Nós vamos levantar uma bandeira de filhos. Nós vamos levantar uma bandeira de herdeiros. Nós vamos levantar uma bandeira de promessa. Nós vamos levantar uma bandeira de conquista. Sai da frente, Satanás. Eu vim pregar para os filhos de Deus aqui essa quarta-feira. Eu quero a igreja comigo aqui agora. Eu quero reparar. 30 segundos para você adorar. Ela é isso. Nós vamos levantar a bandeira de filhos aqui hoje. Hey. O Pai me adotou.
Eu estou procurando alguém nessa casa disposto a adorar. Meu Pai me ama, eu sou dele. Alguém disposto a manifestar o sentimento. Alguém disposto a manifestar o sentimento. Põe pra fora esse sentimento. Põe pra fora. Quem é que aguenta, meu irmão? Tá do lado de alguém que só reclama? Quem é que aguenta? Tá do lado que passa o tempo todo reclamando? Tá do lado de alguém que passa o tempo todo fofocando? Quem é que aguenta ficar do lado de alguém que tá o tempo todo falando mal de alguém, falando mal de tudo e de todos? Eu quero estar do lado de alguém que é filho de Deus, que fala da Bíblia, que fala de promessa, que fala do céu. Nós queremos o céu. Nós queremos falar do céu. Nós queremos falar do céu. A decisão hoje é sua. Saia desse lugar de cativeiro. Saia desse lugar de escravidão. E venha viver essa graça que te filia. Essa graça. E hoje sou filho. Essa graça. Essa graça que te filia. Coloque suas marcas em mim. Coloque. Você não vai sair daqui vivendo como escravo. Quando a gente não sabia quem a gente encurvou muita gente. Quando a gente só era um religioso, a gente encurvou muita gente, irmão. Hoje tem muita gente curvada sem querer pisar dentro de uma igreja por causa de um religioso que matou a fé deles. Porque enquanto você não descobre que você é filho, você está encurvando todo mundo. Se eu não tivesse descoberto que eu era filho, eu estava encurvado até hoje, irmão. Eu estava encurvado até hoje. Porque foram tentando me aprisionar em situações que não eram pecados. Foram colocando coisas na minha cabeça que não estava na Bíblia, que simplesmente foram costumes humanos entrando dentro da igreja, e Cristo foi perdendo lugar. E quando eu descobri que eu era filho, irmãos, eu vi o quanto é ruim conviver com um crente chato, que passa a vida inteira com cordel de medir na mão, medindo as pessoas, que passa a vida inteira com cordel de medir. Isso é um grande perigo. Porque de sequestrado você pode se tornar um sequestrador de identidade. Você pode sequestrar a identidade de muita gente. Se você não colocar para fora, porque há um fervor, há uma expectativa, há uma esperança, não somente no coração dos crentes. Há uma esperança no coração, irmãos, de toda a criação, pela manifestação dos filhos de Deus. Para que os filhos de Deus se manifestem. Porque quando eu não vivo, quando eu não sou livre, quando eu não entendo que Cristo me libertou, eu vou escravizando outras pessoas. Eu vou rejeitando as coisas que eu não gosto. Porque se eu não gosto, ninguém tem que gostar. Se eu não gosto de azul, os outros não podem gostar de azul, porque azul é feio. Se eu não gosto de amarelo, os outros não podem gostar de amarelo, porque amarelo é feio, irmão. Não é porque você não gosta que alguém não pode gostar. Você precisa compreender isso em nome de Jesus. Às vezes a gente precisa de um posicionamento radical que vai mudar o curso da nossa vida. Não dá mais para continuar do mesmo jeito. Eu quero declarar hoje no nome de Jesus, pelo Espírito de Deus nesse altar, que você vai recuperar sua identidade e encontrar o seu lugar em Deus aqui hoje.
Quero declarar que você vai encontrar esse lugar de descanso, de liberdade, esse lugar de filiação. Ah, eu vou falar, o que eu estou enfrentando não é o meu destino, é o meu processo. Eu não sou definido e não deixarei ser definido pelo que eu estou vivendo hoje. Faz parte do processo, mas não é quem eu sou. Eu sei quem eu sou, eu sei para onde eu estou indo, eu sei as promessas que eu carrego. Bata no peito e diga: eu sei quem eu sou, eu sei para onde eu estou indo, e eu sei a promessa que eu carrego. E ninguém vai roubar isso de mim, ninguém vai roubar isso da minha vida. Já vai. E o tempo certo que as aflições que tem presente não pode se comparar com a glória que há de ser revelada em Cristo Jesus. A glória que há futuro. Então eu aprendi uma coisa: por mais que os meus pés estejam no presente, a minha mente já precisa estar conectada com o... Porque quando a minha mente está conectada com o futuro, eu alinho o futuro com o presente, a minha mente com os meus pés. Eu vou repetir para pelo menos 15 crentes agora. Quando a minha mente está conectada ao futuro, eu conecto a minha mente ao presente, eu conecto o futuro aos meus pés. E quando eu alinho os dois, eu já não caminho por vista, eu caminho por fé. Não caminho por o que eu estou vendo, eu caminho por aquilo que vai acontecer. Eu já estou vendo. Está vendo como? Minha mente está no futuro. Eu já estou vendo. Eu já estou vendo o templo próprio da Adelã e uma estrela de Davi, pelo menos duas vezes maior do que aquela lá de baixo. Eu já estou vendo um templo, a Laceia, para o culto principal, e já estou vendo outro templo para o culto jovem. Eu já estou vendo ar-condicionado, cadeira estofada, a igreja Kids. Eu já estou vendo um centro educacional. Eu já estou vendo uma base missionária. Eu já estou vendo a escola teológica. Deixa eu ver quem está comigo. E veio a... Não sou mais órfão, agora filho sou. Não sou mais órfão, o Pai me adotou. Não sou mais órfão, agora filho sou. Está no futuro. Eu já estou vendo o livro que vai ser publicado esse ano, já se tornando best-seller. Eu já estou vendo muitos missionários da Adelã tomando as nações, tomando o Brasil. Eu já estou vendo centenas de igrejas abertas, centenas de almas sendo ganhas para Jesus. Deixa eu ver quem acredita e veio adorar. Eu quero a igreja comigo que adora. Você é filho de Deus. Se alinhe a sua mente com seus pés. Assuma a sua identidade hoje aqui. Assuma hoje. Assuma hoje. Assuma hoje. Sabe por que as pessoas vão testificando, dizendo assim: pastor, o membro tal tá ficando muito parecido com o Senhor, do jeito que se veste, do jeito que anda, do jeito que fala, tudo é igual ao Senhor. Pergunte por quê? Não tá fraco? Pergunte por quê? Porque aparência não é só questão genética. Vou repetir: aparência não é só questão genética,
É questão comportamental. Quem está aqui? Quanto mais eu ando com a pessoa, mais parecido com ela eu. Quanto mais eu ando, mais parecido com ela eu me torno. É por isso que a aparência não é uma questão genética. Tem pai que nem é pai do filho que cuida, porque o filho veio de outro relacionamento. Mas a criança vai convivendo e vai ficando parecido. Aí alguém diz assim: é seu filho? Aí o cara fala: é meu filho. É, mas é, ele é meu filho, mas é de outro casamento da minha esposa. Nossa, mas é muito parecido com você. É porque a aparência não tem a ver somente com genética, mas é comportamental. Quanto mais a gente anda, mais parecido a gente fica. Quem está aqui? Quem está aqui? Então quer dizer que quanto mais eu andar com ele, quando o Espírito se apodera, quanto mais eu ando com meu pai, mais parecido com ele eu me torno. Lá vai, irmão, eu acho que essa aqui é a profecia mais poderosa de hoje. Eu quero declarar sobre a tua vida que o seu comportamento vai denunciar que você não é da terra, que você é do céu. Eu quero declarar que o seu comportamento vai denunciar que o seu pai não é normal, que o seu pai é celestial. Você vai andar tanto com ele que alguém vai dizer: como que você se parece com Jesus? Você vai andar tanto com ele que alguém vai dizer: eu vejo Jesus em você. Eu vejo Jesus nos seus passos. Eu vejo Jesus do jeito que você age por misericórdia. Eu vejo Jesus da forma que você ama. Eu vejo Jesus da forma que você perdoa. Eu vejo Jesus da forma que você é generoso. Eu quero profetizar que você vai andar tanto com ele que vai ser inegável que você é filho de um Deus vivo. Jesus está nas águas do batismo, o céu se abre e Deus diz assim: este é meu filho amado, em quem eu me comprazo, em quem eu tenho contentamento. Esse é meu filho amado. A afirmação e ponto final. O que o céu está dizendo é: esse é meu filho e eu não negocio. Vou falar de novo. É uma afirmação. Esse é meu filho e eu não negocio. Por quê? Porque o meu amor não está atrelado a simplesmente o que ele fez. O meu amor está atrelado em quem eu sou para ele, em quem ele é para mim. Ele é filho, ela é filha, ele é filho, ela é filha. O diabo te odeia tanto, e não é porque você é evangélico, é porque você é filho de Deus. Quando Deus diz: esse é meu filho, ele está dizendo: é meu e não negocio. É por isso que vai para o capítulo 4 de Mateus. Satanás aparece dizendo: se tu és filho de Deus. E Satanás sabe que Jesus é filho de Deus. E o que ele está fazendo? Tentando negociar. Negociar o quê? A convicção que Jesus tinha de quem era o pai dele. O diabo sabe que você é filho, mas todos os dias ele vai tentar fazer você negociar, para que você acredite que você não é filho, que você é escravo, que você não é mais do que vencedor, mas você é um derrotado, que você não foi chamado por Deus, mas você é um miserável. Eu sei quem eu sou, sei quem me chamou, sei para onde eu vou, e eu sei a promessa que eu carrego. E vou dizer algo que te assusta: tem momentos que o diabo acredita mais no que Deus disse para você do que você mesmo. Porque depois de ouvir o que Deus disse para você, ele trabalha para não acontecer, mas você não persiste para que aconteça. O diabo às vezes acredita mais do que nós. O diabo ouviu o dia que Deus falou contigo, o dia que Deus te fez uma promessa. É por isso que todos os dias ele chega lá no teu ouvido, todos os dias usa alguém, para que você deixe de acreditar no que você ouviu do teu pai. Cutuca essa pessoa, diga: não deixe. Não está fraco, diga: não deixe Satanás acreditar mais do que você naquilo que você ouviu do teu pai.
Diga, porque aquilo que, aquele que falou que você é filho, ele não brincou com o teu sentimento. Não, tá fraco, ele não brincou com o teu sentimento. Não, não, ele não brincou com o teu sentimento. Ele não brincou com o teu sentimento. Ele disse que você é filho, ponto final, e acabou. Você é filho, ponto final, e acabou. Eu estou sentindo Deus aqui, irmão. Eu estou sentindo a presença dele aqui. Eu vim pregar isso aqui só para dizer para você: é para este tempo que Deus te levantou. É para esse tempo que Deus levantou Adelã. É para esse tempo que Deus me levantou. É para essa hora, é agora. Meu coração eu entreguei a ti. Ebra pra chorar, percebi que és tudo que prometeste. Ebra pra ser. Por isso estou aqui. Caiu, tô reta, tá, eu dera, tá, eu tá. Correndo, te chorando, papai, eu tô, só os filhos de Deus, só as filhas de Deus, que vieram pra adorar. Eu quero a igreja comigo, eu não estou sozinho, eu estou procurando alguém. Você precisa saber. Meu coração, Jesus. Não é o seu destino, é só o seu processo. A realidade não é o seu destino, é o seu processo. A traição não é o seu destino, é o seu processo. A ingratidão não é o seu destino, é o seu processo. Aguenta firme, suporta firme, suporta. Meu coração eu entreguei a ti. E percebi que és tu. Pois tenho algo a te dizer. Você precisa saber o que diz meu coração. Eu vim correndo. Volta hoje, meu filho. Encontrar. Deus disse pra mim que tem filho afastado aqui. Deus disse pra mim que tem filha afastada aqui. E Ele tá dizendo: volta hoje, minha filha. Volta hoje, meu filho. Sai correndo do teu lugar e vem para esse altar rápido. Onde está você, meu filho, que precisa voltar? Onde está você que o adversário tentou roubar a sua identidade? Tentou roubar quem você é. E o Senhor me trouxe aqui para ser profeta para a tua vida e dizer: você é o meu filho, e hoje eu te gerei. Eu te gerei. Eu te gerei. Minuto para você que precisa reatar sua aliança com Jesus aqui hoje. Um minuto para você, filho, que está sentado, você, filha, e sabe que Deus está falando com você e você precisa voltar hoje. Você vai sair correndo e vai vir nesse altar que eu quero te receber, representando a paternidade de Deus na terra. Representando a paternidade de Deus na terra. Vem, já chegou aqui, ó. Chorabara, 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 chorabara. Sim, pode vir chorando. Pode vir chorando. Você é dele. Você é dele. Elabacala, chorabara, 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 chorabara. Sim.
pessoas já estão aqui. Eu já estou esperando a terceira pessoa. A terceira pessoa que sabe que Deus está falando com você. É noite de voltar. É noite de voltar, cara. É noite de voltar. Eu precisava falar sobre algumas coisas de novo, sobre Romanos 8, porque Deus está pescando aqui. A terceira pessoa está chegando. A quarta está chegando. Deus não erra o endereço, meu irmão. Deus, ele não erra o endereço. Deus, ele não erra o endereço. Eu estou te esperando. Sim. Eu estou te convidando para viver a sua identidade. Talvez você está aqui e você não parou de frequentar a igreja, mas você percebeu que você saiu da sua identidade. Você percebeu que você não está vivendo como filho. Você percebeu que você estava vivendo como escravo, como escrava. Você percebeu que você estava distante da sua identidade. Eu quero você também aqui agora no pé desse altar correndo. Eu quero você correndo. Deus está falando com gente aqui, irmão. Já está chegando aqui, ó. A quinta pessoa, a sexta, a sétima. Ei, sim, a oitava. Ei, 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 ei. Eu vim dar um grito de Deus aqui hoje. Eu vim dar um grito de Deus aqui hoje. A nona, a décima. Xadarabacalabachou. A décima está chegando. Você não é escravo. Você não é escrava. Você é filho. Olha isso. Olha isso. Olha isso. É. Os intercessores já começam a orar por elas. Já começam a orar por eles. Elas só precisavam de um abraço. Sim. Eles só precisavam de um abraço. Elas só precisavam de um abraço. Ei, eu preciso de mais um intercessor aqui, ó. Vem aqui, Amandinha. Ora aqui por ela, filha. Vem aqui. Ora aqui por ela. Sim, Jesus está encorajando elas. Jesus está encorajando eles. Eles estão recebendo o amor de Deus aqui. Eles estão recebendo o amor de um pai aqui. Sim, renova. Tem choro misturado com glória. Tem choro misturado com aleluia. Tem choro que vai misturar com línguas estranhas. Ei, patara, chora, bara, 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 chora, bara, bara. Se a décima primeira vida estiver aqui, vem correr. Chora, bara, bara. E quando eu pensei que era o fim ali, alguém ouvi a tua voz. Alguém, eu estou procurando você. Alguém, eu estou procurando você. Alguém, eu estou procurando você, filho. Eu estava te esperando, filha. Eu estava te esperando, filho. Eu estava te esperando nessa quarta-feira. Eu estava te esperando nessa quarta-feira. A promessa que eu carrego, eu sei quem eu sou, sei quem me chamou, e eu sei a promessa que eu carrego, eu sei quem eu sou, sei quem me chamou, e eu sei a promessa que eu carrego. Não tem nem a light, só leva a gala, chora, bara, bara. Tem cura na mesa, eu
receba um toque. Receba um toque. Receba um toque. Receba um toque que vai mudar a vida de vocês. Vai mudar a história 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 de vocês. Ela vai chorar, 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 chorar. Ela vai chorar, pra cama, ela vai chorar, ela vai cama, chorar, pra cama, chorar, recebam a glória de Deus na internet. Recebam a glória de Deus nesse altar. Recebam a glória de Deus aí no meio da igreja. Recebam a glória de Deus, recebam. Você ajoelhava, caiu um cadeado aberto aqui do teu lado, e Deus disse que tudo que estava fechado vai abrir, o que estava travado vai destravar, porque aconteceu tantas coisas de forma tão repentina, que tem coisas que tu nem entendeu. Só que Deus está dizendo assim, ó, essa realidade não define o teu destino, não define a tua história, só define o teu momento. Mas o que está para ser revelado sobre a tua vida é muito maior do que tudo que você já viveu na sua história. Deus está jogando por terra esse cadeado, ele está caindo aberto aqui, e ele está dizendo: eu te filiei, tu é filha, tu és minha, tu me pertence, eu cuido de ti, eu cuido do teu coração, eu cuido da tua história. Leva a mão de honré para sé. Eu sei como as coisas te bloquearam por dentro. Aponto, ebre, de chegar um tempo de nem você mesmo acreditar mais em você. Tu se anulou tanto na vida, tu se desajustou tanto, tu está vivendo tão fora da tua realidade, tão fora daquilo que Cristo te chamou para viver, que chegou um tempo na tua vida que nem você mais estava se reconhecendo. Mas Deus te trouxe essa noite para dizer: o cadeado quebrou, a corrente quebrou, tu és filha e eu não negocio, eu não brinquei com o teu sentimento. O diabo está te atacando tanto, porque ele sabe que está prestes a uma grande restauração na tua história. Ele sabe que está prestes a um tempo de alegria muito grande na tua vida, a um tempo de gozo, a um tempo de aliança, a um tempo de alegria, a um tempo de realização sentimental, realização emocional e realização financeira. Há um tempo que Deus está preparando, e ele vai se manifestar para ti e por ti, e o nome de Jesus será glorificado. Não vai te travar mais. O meu nome vai ser glorificado, assim diz o Senhor. Ela pra cá, ela sobre a cala pra cá, o acé. Eu estou sentindo ele aqui. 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 Tem uma graça de Deus aqui, irmão. Tem uma graça de Deus aqui. Epa, papapá, abra as mãos, filho, abra as mãos, você. Não deixa ninguém te desencorajar, porque vieram com palavras desencorajadoras contra a tua vida. Vieram com palavras desencorajando você. Vieram com palavras para te destruir. Vieram com palavras para afetar você por dentro. Vieram com palavras para mexer dentro de você. Deus está dizendo: não permita. Isso não define quem você é. Oh, isso não define quem você é, nem o que eu te chamei para viver. Eu sou Deus que falo contigo nessa quarta-feira de culto.
Tu entrou 2024 dizendo: esse tem que ser o meu ano. Esse tem que ser o ano de eu viver milagre. Esse tem que ser o ano de eu viver resposta. E Ebriante, oh ré, Deus te quebrou todinha por dentro. Deus te moeu todinha por dentro. Deus te tratou todinha por dentro, por completo. Deus te tratou todinha. Era o céu te modelando, te preparando para esse tempo. Porque se Ele te desse antes tudo que Ele tem para derramar sobre ti, tu não ia suportar, porque tu não teria estrutura para suportar. Nem estrutura emocional, nem estrutura física. O céu está dizendo: mas eu te trouxe nesse culto para dizer: nenhuma palavra vai desencorajar você, nenhuma palavra vai destruir você. A tua lágrima caiu nesse altar com a mulher pecadora de Lucas 7,36. Ela quebrou o perfume, ela derramou tudo, ela chorou, ela beijou os pés de Jesus, ela secou os pés de Jesus com o cabelo. O céu está dizendo: uma adoração extravagante subiu para o meu trono, uma adoração extravagante chegou diante de mim. Eu vou colocar as minhas mãos, eu vou fazer o mover. Você já sabe o que tem que fazer, você já sabe como terá que se posicionar, porque tem coisas que você sabe, mas você espera ajuda, você espera suporte, você espera socorro, e Deus manda dizer: começa fazendo você, começa fazendo a sua parte, e deixa que eu te honro, deixa que o resultado vai mostrar que eu estou contigo, deixa que o resultado vai mostrar que eu sou o Senhor, vai mostrar que eu realizo. Eita, como era para estar longe a tua vida, eita, como era para estar distante, e dar a ceia. E tem dias que tu não sabe lidar com isso, tem dias que isso te causa crise, tem dias que isso incomoda você por dentro, e o céu está dizendo pela minha boca: eu te marco aqui essa noite, eu te marco nesse culto. Tu já estava sentindo que esse culto não seria normal, que esse culto seria diferente. Eu te pego nesse altar e eu te dou um abraço, e quanto mais tu andar comigo, mais parecido comigo você será. Hoje sou filho. Tem algo muito grande de Deus acontecendo aqui, irmão. Sobe no glória aí, queridos. O diabo odeia uma igreja que glorifica. O diabo odeia uma igreja que dá glória. O diabo odeia uma igreja que fala em línguas estranhas. O diabo odeia uma igreja que tem gente que chora na presença. O diabo odeia uma igreja que entendeu que você é filho, que você é filha. O processo é doloroso, meu filho. O processo é árduo. Mas você está muito mais longe do que ontem, do que ontem de ontem, do que semana passada. Porque quem estiver aqui não sabe os processos da tua infância. Não sabe o processo da tua infância. Porque eu te via no altar, e Deus, Ele falou para mim assim, ó: eu tive até que cuidar da pressão dele, mesmo ele sendo tão jovem. Eu tive até que cuidar do sangue dele, mesmo ele sendo tão jovem. Porque, eita, vou falar, Jesus. Porque o adversário sabe onde Deus vai te colocar. E Deus está dizendo assim: é por isso que Ele tenta paralisar tudo que você começa. Só que Deus está dizendo: não deixe Ele te paralisar, vai até o fim. Continua, porque o teu resultado vai ser inspiração para muita gente. As suas conquistas vai ser inspiração para muita gente. Cada passo que tu der vai ser inspiração para muita gente. E o céu está dizendo: a tua realidade profissional hoje não se compara com a realidade profissional que eu já preparei para você viver. A tua realidade hoje não se compara, porque hoje é só um momento. E tu é ousado, tu é audacioso, e tu disse: eu vou chegar, Deus vai me colocar lá, eu vou ter. Você vai ver,
eu vou trabalhar para mim, eu vou ter resultado para mim. E Deus está dizendo: é promessa para a tua vida, é promessa para a tua história. E Deus está dizendo: a realidade de hoje não se compara com aquilo que eu vou fazer. Deus está dizendo: onde a tua família não chegou, você vai chegar. O que a tua família não teve, você vai ter. O que a tua família não conquistou, você vai conquistar. Eu sou Deus da graça, eu sou Deus de milagre, eu sou Deus de resposta. Pega essa palavra que desce como cachoeira nessa noite para a tua vida. Está descendo aqui, está descendo aqui, está descendo aqui. Ela é papapá, todo que é papatá. Ela papapá, tu que é patatatatá. Eba! Deus, Ele está te preparando para o tempo que os resultados serão extraordinários. Que o resultado será extraordinário. E tu vai chegar aqui dizendo: olha, a promessa se cumpriu, a profecia se cumpriu. Hoje eu posso ser um provedor da igreja, hoje eu posso ser um provedor do reino, hoje eu posso ajudar a sustentar o ministério, porque eu tenho condições. Deus está dizendo: seja fiel no pouco, porque no muito eu vou te colocar, porque eu vou te levantar, porque eu vou te levantar, porque eu vou te levantar. Quem veio da glória a Deus aí, bate palma para Jesus, dê um abraço nessa pessoa que está do teu lado, dê um abraço nessa pessoa que está do teu lado apertado. Ebarabachorabará. Ei, vocês vão voltar para os lugares crendo no que Deus acabou de derramar nesse altar. Crendo, crendo, crendo. Oh, Deus. Acende rapidinho para mim aí a luz. Você vai voltar crendo no sobrenatural, crendo no que Deus está derramando aqui. Acende a luz para mim, por favor. Você vai sair daqui crendo, irmãos. Que aquele que era, que é e que há de vir. Oh, Jesus. Aquele que era, que é e que há de vir. Tem uma presença de Deus aqui. Palavras são sentenças. Fazer algo profético aqui, irmãos. Quero fazer algo muito profético, porque eu já estou vendo o que Deus vai fazer. A minha mente já está no futuro. A minha mente já está no futuro. A presença dele é real aqui nesse lugar. A presença dele é real nesse lugar. Você está aqui comigo? Você está aqui comigo, irmãos? Escute. Nós estamos em uma missão. Nós estamos no quê? Nós estamos em uma missão. Nós colocamos no nosso coração. Nós colocamos no nosso coração que em 30 dias nós vamos ter aqui pelo menos 300 cadeiras estofadas. Nós começamos o projeto essa semana. A empresa fez R$250 cada cadeira. E eu sei, irmão, que nosso ministério teria condições de um culto levantar essas 300 cadeiras, porque geralmente o mínimo que nós temos de pessoas aqui no nosso culto são 300 pessoas. E
Cada cadeira custa R$250. Nós temos que pagar à vista isso. Porém, nós fizemos um projeto onde os membros dessa casa não precisam pagar à vista. Eles passam no cartão da igreja parcelado. E aí, quando descontar os juros, vai sobrar os 250 para a igreja e a igreja envia para a empresa. E essa empresa vendeu para nós de boca. Por que de boca? Porque em uma compra à vista, todo mundo sabe que tem que mandar 50% e 50% da entrega, sim ou não? Então foi de boca. Porque nós fizemos um acordo com eles que tudo que a gente fosse levantando por culto, no final da semana nós já enviaríamos para ir debitando do valor total. E eles já começaram a confeccionar as nossas cadeiras. Eu mandei um comprovante aí no grupo aí, Joe. E nós já, eles já iam confeccionando. A cadeira vai ter porta, envelope, tudo. Coisa linda. Cabe mais de 1.200 cadeiras aqui, irmãos. Só que 1.200 cadeiras dá R$300.000. E nós não temos condições. Nós estamos aqui, sei quantos meses, colocou esse lustre para o lado para poder comprar outro para cá. E ainda não conseguiu, de tanta guerra financeira que nós temos que viver a cada dia aqui. Mas nós vamos conseguir. E deixa eu falar. Por que que eu vejo que a gente não teria dificuldade se todo mundo entendesse? Se no mínimo 300 pessoas dessem uma cadeira cada um, já daria 300 cadeiras. Ah, mas 300 ainda seria muita gente. Se 150 pessoas doassem duas cadeiras, já seria 300 cadeiras. Se 75 pessoas doassem quatro cadeiras, já seria 300 cadeiras. Então, resumindo, nós com certeza temos condições de fazer isso. E eu vim, irmãos, debaixo de uma fé. Eu estou debaixo de uma fé. Porque nada que a gente fez nesse ministério, nós nunca passamos vergonhas, nunca fomos envergonhados. E eu creio que, como José, tudo que eu coloco a mão prospera. Vou falar de novo. Porque eu ouvi isso de um empresário que nem religioso é, nem na igreja vem. Ele fala assim: sabe por que eu semeio na sua vida? Porque eu não sei o que acontece. Tudo que eu semeio na vida do Senhor, eu colho infinitamente mais na minha. Tem alguma coisa muito forte na sua vida, na área da prosperidade. E todo mundo sabe que essa é uma das palavras que a gente já carrega há muitos anos aqui. De pessoas que Deus usou nessa casa, dizendo que essa casa seria conhecida pela unção, né? Que é os milagres, a palavra. E seria conhecido pela prosperidade que Deus daria a cada pessoa que faz parte desse lugar. E cada um entendendo isso aqui. Nós fizemos algumas simulações. Coloca rapidinho para mim, Joe. Para todos nós vermos que nós temos condições de fazer isso. E eu não quero estender isso aqui. Ó, para você ver que todo mundo tem condições. Uma simulação de uma cadeira no cartão que você pode parcelar aqui. Uma cadeira você pode parcelar em 10 vezes de R$29. R$29 é uma pizza aqui em Itatiba? É uma pizza aqui em Itatiba, irmãos? Não. E a gente come pizza, come ou não come? Sim ou não? Tem pessoas que não passam uma semana sem comer lanche fora. Você consegue entender ou não? Tem pessoas que não conseguem passar uma semana sem comer lanche fora. Como que eu tenho recurso para comer toda semana fora, mas não tenho recurso, irmãos, para ser uma resposta para a obra de Deus? Eu tenho condições. Eu só preciso colocar o meu coração nisso aí. Diga a glória a Deus. Isso que eu falei em 10, mas em 18 dá 17,70. Uma cadeira dá 17,70 centavos por mês. R$17, irmão, dá 59 centavos por dia. Quem está aqui? E sucessivamente, tem outras aqui, ó. Duas cadeiras dá 10 vezes de 58, 18 vezes de 35. Duas cadeiras, três cadeiras. Eu estou falando só 10 e 18, ó. 10 vezes de 88, 18 vezes de 53, são três cadeiras. 18 vezes de 70 e 10 vezes de 117, quatro cadeiras. Se a gente tivesse, irmão, 75 pessoas com cartão de crédito dizendo: pastor, parcela aí quatro cadeiras, que eu vou me comprometer com esses R$70 no meu cartão por mês, a gente já receberia essa cadeira
na semana que vem. Sem ser essa, ainda outra. Porque eles já começaram a confeccionar. Você consegue entender? Coloca o comprovante, Joe. Que toda a nossa igreja é na transparência. Ó, eles começaram a confeccionar por causa desse valor que nós enviamos para eles, que foi o valor até agora. Comprovante. Tem como subir um pouquinho para eles verem aqui a... Mas tá aqui, tem a descrição aqui. Dá para ver aqui, ó, o nome da nossa igreja, CNPJ. Comprovante enviado. Dia 20, 10:30. 8.280 dividido por 250 dá 33 cadeiras. Foi um pouquinho a mais, porque teve pessoas que não ofertou 250, ofertou um pouquinho a mais, dizendo: pastor, o restante é para a igreja, e eu acabei mandando o restante. Mas dá 33 cadeiras, ou seja, um pouquinho mais de 10% do total. Do total que eu digo parcial, que a gente quer aqui até o aniversário da igreja, porque depois a gente vai encher essa igreja de cadeira estofada. Quem está aqui? Quem está aqui, irmãos? A gente já viu muita coisa sobrenatural acontecendo aqui. Ontem eu estive no monte com os nomes das pessoas que já ofertaram cadeira. Pasmem, em uma obra que passa 300 ou mais pessoas por culto, até o momento 16 pessoas ofertaram. Dessas 33 cadeiras foram 16 pessoas apenas. 16, não foram 33 pessoas, amém, irmãos? Teve gente que ofertou 5, teve gente que ofertou 6 cadeiras, teve gente que ofertou 2 dessas 16 pessoas. E hoje eu quero fazer um ato de fé. Eu quero que você entre nessa missão. Eu quero que você entre junto conosco, irmãos, nessa causa. Eu queria que você que vai fazer essa oferta hoje da cadeira. Eu não sei se você vai ofertar uma, se você vai ofertar 2. Eu sei que Deus vai te honrar através da sua atitude de fé. Eu queria que você saísse do teu lugar e viesse nesse altar. Você que vai fazer isso hoje. Sai correndo. Você pode parcelar até onde você quiser, daquele jeito ali. Você pode parcelar. Pastor, mas eu quero fazer à vista. Faça à vista, irmão. Mas sai do seu lugar e vem aqui à frente. Eu quero desafiar você. É a gente que vai se assentar nessa cadeira. É a nossa família que vai se assentar nessa cadeira. É a nossa casa que vai se assentar nessa cadeira. Eu quero que você saia do lugar e venha aqui no altar. Henrique, venha aqui no altar. Você tem a habilidade aí com essa maquininha. Em nome de Jesus, venha no altar. Em nome de Jesus. Irmãos, se você crê que eu sou um profeta de Deus, e você vai ter resposta nesse propósito, você vai entrar nessa fé aqui comigo, irmãos. Porque eu creio. Eu creio, ó. A gente mostra, e a gente mostra o comprovante sendo enviado, porque nós somos uma obra transparente. Eu quero que uma pessoa pegue um papel, enquanto o Henrique está passando o valor, eu quero o nome deles, eu quero o nome deles para colocar no caderno das cadeiras, porque esse caderno está sendo levado para o monte, está sendo para o monte. Quero desafiar você, jovem que está aqui, você que tem coragem, em nome de Jesus. Você que muitas vezes fez tantas coisas por você mesmo. Você que muitas vezes gastou na noite. Você que gastou horrores. Eu estou falando de um valor simbólico. De R$250. Por que é simbólico? Porque quando você parcela isso, vira um valor que não paga nenhum lanche quando você sair dessa casa. Eu queria que você também viesse aqui à frente. Rapidinho, uma folha e uma caneta. Eu quero o nome deles. Ajudando o Henrique aqui, ó. Isso. Eu quero o nome deles. Em nome de Jesus, que eu quero levar eles, o nome, eles vão comigo para o monte, ainda que não seja geograficamente, vai na missão, vai no Espírito. Glória a Deus, glória a Deus, aleluia. É só você falar para o Henrique. Henrique, eu acho que QR Code, eu acho que tem aquele negócio lá que desconta lá, tá? Eu acho que é melhor você passar no Pix da igreja, porque o QR Code entra como débito. Glória a Deus. Amém, irmãos. Amém, igreja. Você está comigo aqui, irmãos? Ah, não, você não está aqui. Você está comigo aqui, irmãos? Glória a Deus. Duas cadeiras. Se você fizer em 18 vezes, fica R$35 por mês. Se você fizer em 10, fica R$58. E assim sucessivamente.
Você pode escolher onde se enquadra melhor no seu orçamento. E nós já queremos enviar para a empresa. E detalhe, irmão, nós estamos lutando nessa causa das cadeiras para proporcionar isso para você e sua família. Mas as dívidas do ministério não param de chegar. O aluguel não para. A gente tem que pagar aluguel agora R$9.000 até dia 29. R$9.000 de aluguel. E nós estamos empenhados nas cadeiras. Eu queria dizer para você, entre nessa causa, né? Só não esqueça que nós temos que pagar aluguel, que a gente precisa de uma igreja para colocar a cadeira. Diga glória. Diga glória a Deus. Ainda tem gente que diz que a obra não precisa de dinheiro. Nessa chuva a gente estaria cultuando aonde, irmão? Alguém consegue me dizer? Eu acho que seria na casa de quem fala mal de dízimo de oferta, né? Só pode. Diga misericórdia. Jesus amado. Amém. Tem mais alguém no nosso meio? Pastor, eu quero fazer esse propósito. Glória a Deus. Eu quero fazer esse propósito. Eu quero entrar nessa missão. O Senhor não está sozinho. Nós estamos juntos nessa missão. Quero fazer no Pix. Quero fazer no meu cartão de débito. Quero fazer no meu cartão de crédito. Eu queria que você fizesse isso. Você viesse aqui no altar. Porque eu creio que esse altar, irmãos, é uma terra fértil. Quero fazer uma oração enquanto eles estão fazendo isso. Você que está no seu lugar ainda. Jesus, eu creio, Jesus, nesse propósito que o Senhor colocou no meu coração. Eu creio um grande mover, meu Deus, através desse propósito. O Senhor tem dado sinais. 10 vidas vieram para a Tua presença domingo aqui. Olha quantas vidas, Senhor, estavam aqui agora nesse altar, rendidas ao Senhor, rendidas ao poder da palavra. Isso são sinais, que não são cadeiras, são almas, esse propósito. São almas, Jesus, que se assentarão. E eu quero declarar, Senhor, que pela atitude de fé desse homem e dessa mulher, eles verão, Senhor, todos os familiares passando pela porta e se entregando ao Senhor, entregando a vida a Ti, Senhor. Eu quero declarar pelo Espírito que o Senhor está movendo esse lugar, que o Senhor está agindo nessa casa, que o Senhor está agindo nessa casa. Sim, o Senhor está agindo nessa casa. Move, Jesus. Move o coração desse homem, move o coração dessa mulher, porque nós conseguiremos e o Teu nome será glorificado. Você pode aplaudir Jesus? Pastor, eu não tenho cartão de crédito. Pede emprestado, irmão. Diga a glória. É ou não é? Se o carro quebrar, você pede um cartão ou não para arrumar o carro? Sim ou não? Sim ou não? Alguém fica com o carro quebrado? Não. E por que você não tem coragem de fazer isso pela obra de Deus? Glória a Deus. Glória a Deus. Amém, irmãos? Se você perceber, essa diferença que dá aqui, irmão, são os juros que a maquininha coloca. Então por isso que eu pedi para o Henrique passar a cadeira, porque no outro culto foi passado errado. Diga amém. No outro culto a moça não sabia e ela passou as cadeiras. Exemplo, a cadeira 250, ela passou 250. E na hora que a pessoa parcelou, descontou todo o parcelamento da cadeira. Resumindo, foi bem descontado. No final de tudo, foi quase R$250 de juros descontados. Daria para comprar uma cadeira. Então por isso que até na hora de passar a cadeira tem que ter bastante atenção, porque existe a forma certa de passar. Senão abate tudo. Se passar 250, não entra 250 na igreja. Quem trabalha com negócio sabe do que eu estou falando, sim ou não? Essas maquininhas do capeta descontam os juros, meu irmão, que eu vou falar para você, é mais fácil a gente montar uma empresa de maquininha, é ou não é? Glória a Deus. E desconta demais, irmãos. Teve gente que passou 5 cadeiras, era para ser 1.250, entrou R$1.100, 1.100 e pouquinho, ou seja, quase 150 de desconto. É difícil, diga glória a Deus.
7. Você pode dar glória a Deus? Mais 7 cadeiras, irmãos. O caminho é longo, mas nós vamos chegar. Agora foi 40. O caminho é longo, irmão. Falta só 260. Diga a glória a Deus. Falta só 260. Só, né? Misericórdia, Jesus. Glória a Deus. Então, a cada culto, nós temos que mandar os valores para eles. E a cada culto, eles vão abatendo do montante total. Amém? Então, pastor, eu quero ajudar o Senhor nessa causa. Eu tenho um negócio, eu vou montar um sorteio lá de alguma coisa. Eu vou vender os números lá no meu negócio e o dinheiro eu vou converter para a compra da cadeira. Teve gente que perguntou se poderia fazer isso. O nosso irmão Diego vai fazer um sorteio assim. Irmãos, pasmem. Posso falar ou não pode? Hoje eu falei para um obreiro nosso. Eu falei assim: rapaz, tu não sabe, mas tem uma pessoa que bebe uma cana amarrada. E quando descobriu que a gente estava fazendo um propósito da cadeira, sabe o que ele falou? Eu também quero participar desse propósito aí. Aí eu falei: Deus está usando, irmão, gente de fora para poder fazer o negócio acontecer aqui dentro. Irmão, nós não podemos simplesmente fechar os olhos e ver que alguém de fora está tomando uma ação, uma atitude que nós vamos desfrutar aqui dentro. Você está entendendo ou não? E eu creio, irmãos, que através desse ato de fé nosso com o altar, nós vamos colher infinitamente mais. Amém? Pastor, eu trouxe a minha oferta do culto. Eu quero ofertar na maquininha, eu quero ofertar aqui no QR Code. Dê um sinal que vai levar até você. Pastor, eu trouxe meu dízimo, eu quero dizimar aqui. Como eu disse aquele dia, irmãos, não deixe de dizimar, senão a gente não tem onde colocar cadeira. Não deixe de ofertar. Nós temos as mesmas responsabilidades. É porque nós somos malucos e queremos proporcionar para você uma estrutura melhor de culto aqui nessa casa. Amém? Queremos proporcionar para você uma estrutura melhor para receber você e sua família. E eu creio que Deus vai honrar essa atitude linda do seu coração. Pastor, quero dizimar. Dê um sinal com as suas mãos que elas vão até você com o envelope e com a maquininha. Tem alguém em nosso meio? Ali, em nome de Jesus. Pastor, quero dizimar pela minha empresa, pelo meu trabalho. Dê um sinal que vai até você. Você que quer ofertar por meio do QR Code, tem o QR Code aqui na tela e tem o QR Code atrás daquele envelope. Você que está na internet e quiser ofertar uma cadeira, duas cadeiras, procure a Delan nas redes sociais, procure o meu Instagram, mande no privado que nós vamos mandar para vocês todas as informações. Entre nessa causa juntamente conosco. Glória a Deus. Temos pessoas que estão ofertando. E enquanto oferta, eu quero dizer para vocês que no final, em pró ao aniversário da nossa igreja, o Igor vai estar lá no fundo da igreja com ação social, que é um sorteio de um PlayStation 4. Irmãos, o PlayStation não é zero. Nós ganhamos de oferta, mas está em perfeitas condições, com dois controles, com tudo bonitinho e certinho, tá? E como a gente não ia ficar jogando PlayStation, porque não tem tempo nem para dormir, o PlayStation tá... foi para a obra. E a gente vai fazer esse sorteio do PlayStation para ajudar no Congresso. O Congresso demanda uma necessidade imensa, gigantesca. Nós teremos muitos homens de Deus e mulheres de Deus nos abençoando aqui nessa casa. Amém? Amém, queridos? Mais alguém? Se coloque sobre os seus pés. Glória a Deus. Quero fazer uma oração forte aqui. Glória a Deus, o Igor vai estar lá atrás com essa ação. 15 reais apenas o número. Pastor, não tenho dinheiro aqui para fazer isso, para ajudar. Você pode nos ajudar a vender, viu, irmão? Porque ele está com o caderno lá, mas ele tem digital. E você pode pegar com ele te envia, você coloca no seu status. Mas eu acho que a forma mais rápida de vender
é você entrar em contato com alguém que você conhece, falar, viu, compra um número para ajudar minha igreja, nosso congresso, vai sortear um PlayStation, assim as pessoas compram, amém? Manda no nome privado lá, irmão, meu amigo, eu estou com um sorteio lá, que vai ajudar minha igreja, vai fazer isso, vai cooperar para a glória de Deus, amém, queridos? Outro recado que eu já ia esquecendo, no congresso nós estamos levantando patrocinadores que querem fazer parte desse grande movimento espiritual. Essa ideia, um amigo meu de São Paulo, quando ele faz congressos enormes, ele tem patrocinadores que ajudam ele financeiramente, e ele divulga as empresas no Instagram da igreja, mostrando que essas empresas têm colaborado com a propagação do evangelho. E nos dias do evento, ele divulga a marca, a empresa, o segmento, mostrando que essas empresas ajudaram a fazer esse congresso acontecer. Irmãos, eu não tinha noção nenhuma, né, disso aí. A única coisa que eu conheço de patrocínio é para time de futebol. Que eu vi que os meninos foram fazer uniforme e teve empresa que patrocinou dando R$500 para colocar nome no uniforme, 800. Eu falei, rapaz do céu, começar a fazer umas roupas para Adelã lá e colocar uns patrocinadores. Estão pagando bem nos uniformes, irmão. Tinha, cada lugar do uniforme tinha um preço. No peito, na manga, no short. Falei, assim tá fácil mesmo, né? Falei, olha, então não tinha noção nenhuma de como que uma empresa poderia colaborar com a nossa igreja. Então, eu deixo, sabe assim, que Deus mova o seu coração. Pastor, quero abençoar a igreja aí com R$300, R$400, R$500, né? E divulgar a empresa como a empresa que tem ajudado a esse congresso acontecer. Quem sabe, irmão, do que eu estou falando, sabe que é muito alto o valor de investimento. Nós vamos trazer o Jason Lee Jones. Ele é um americano. A gente não sabe onde ele vai estar, se vai estar nos Estados Unidos ou se vai estar no Brasil. Tem toda a logística, toda a passagem aérea, alimentação, hospedagem, a oferta para o homem de Deus. Nós vamos trazer o pastor Marco Feliciano. Tem toda a logística, toda a oferta, passagem aérea. Pastor Helena Raquel, tem toda a logística. Irmão, é trash, é difícil. E a segunda-feira que está livre, eu estou em dúvida ainda, irmão, de quem a gente traz, né? Algumas pessoas pediram para trazer o pastor Eliseu Rodrigues novamente. Tem gente querendo que a pastora Isa Reis venha pregar. Tem gente pedindo que traga o Sidney Almeida com a Valesca. Diga glória. E a gente está orando para Deus direcionar, para a gente trazer uma pessoa que vai colaborar espiritualmente com o nosso evento, amém? Nós não queremos estrela, nós queremos gente que vai vir para abençoar o nosso povo, amém, igreja? Amém, igreja? Então nos ajude, pastor, quero ser um patrocinador. A gente vai passar para a mídia, vai fazer cartaz com o logo da sua empresa. Então tenha isso como você está ajudando a igreja a fazer acontecer um evento dessa magnitude. Por isso nós estamos correndo, porque nós queremos colocar cadeira estofada e as cadeiras de plástico atrás da estofada, para não alugar cadeiras. Nós estamos prevendo passar por aqui nos dias de congresso mais de 5.000 pessoas. Nós estamos prevendo que vai passar mais de 5.000 pessoas nessa casa nos dias de congresso, e nós não queremos alugar cadeira. Amém? Quero orar por você, em nome de Jesus. Levante suas mãos, feche seus olhos. Sim, Jesus, eu sei que você está debaixo de uma causa aqui, irmãos. Eu sei que você está debaixo de uma causa profunda, poderosa. E eu creio que Deus está movendo nesse lugar. Eu creio que Deus está agindo nesse lugar. Jesus, eu creio que tem um mover espiritual acontecendo aqui agora. Assim como essa chuva cai, assim como essa chuva cai e não torna a voltar, assim a tua palavra, ela não volta vazia. Debaixo desse encargo profético, debaixo desse encargo profético, eu quero declarar sobre essa vida, sobre essa casa, sobre essa família,
que um grande agir de milagres está acontecendo. Que um grande mover de milagres está acontecendo. Que um grande agir sobrenatural está acontecendo. Espírito de Deus, Espírito de Deus, vai marcando essa vida. Eu quero declarar, Senhor, que ainda nesse final de fevereiro, milagres acontecerão, prodígios acontecerão, portas vão se abrir, maravilhas vão acontecer. Elas vão vir testificar, eles vão vir testificar, eles vão vir contar milagre, eles vão vir testificar milagre. Será grande, será poderoso, será extraordinário, será incrível, será poderoso, Senhor. Eu abençoo a vida deles debaixo dessa sentença, crendo no sobrenatural. E você que crê, bate palma e glorifica Jesus. Se é para Jesus, é mais forte. Ó, tem pessoas que têm pedido para contar testemunho. Os últimos dias foi muito corrido, mas nós vamos, essa semana, permitir bastante testemunho. Eu vi que a Grazi publicou um testemunho, né, Grazi? Faz quanto tempo, filha, que Deus falou com você? Foi dia 28 de janeiro, marcou a data, estava gravado, né? O bom é o negócio aqui, irmão, que as revelações aqui fica tudo gravada. Diga a glória a Deus. Porque o Deus que fala, ele assina embaixo. E Deus falou com ela dia 28 de janeiro. E que dia que a gente está? Hoje é que dia? 21, então foi ontem. Que você pegou? Dia 20. Olha lá, 28 de janeiro foi a profecia. Ontem, dia 20, Deus presenteou a vida dela, assim como prometeu, dia 28 de fevereiro. Antes de um mês. Você pode dar glória a Deus aí bem forte? Você pode glorificar a Jesus? O Marcelo Santos Batista ainda está aqui? Tem uma CNH aqui. Se não tiver, vai ficar aqui achados e perdidos. Amém? Queridos, procure a Lana no final. Nós começamos, a Lana está lá no canto, ó, com a mão levantada, olha lá, isso. Agora, dia 1 de março, a gente começa um projeto aqui, a Arca do Senhor na minha casa. E o que é esse projeto? Nós vamos, eu juntamente com equipes, nós vamos visitar todos os membros da nossa igreja. Diga a glória a Deus. Nós vamos visitar todas as casas, comércio, negócio, qualquer lugar que você precise de uma visita. Nós vamos estar lá com as equipes, a minha presença, minha esposa, todos. Um grande movimento missionário nesse mês de março. Procure ela, passe seu nome, seu número. Já deixe lá bonitinho qual período vai ser melhor para você. No final do culto ela vai estar posicionada aqui na frente. Fica aqui na frente, Alana. Eles te procuram no final do culto. E você vai passar para eles, para ela. E a partir do dia 1 de março, você já vai receber contato, dizendo, ó, nós vamos na tua casa dia 3 agora. Pode ir? Não dá? Se você falar que não dá, a gente vai passar outra sugestão de data. Mas nós queremos visitar todo mundo, irmão. Então é muita casa, então não perca tempo, diga glória. Por semana passa mais de 1000 pessoas por aqui, então não perca tempo, diga glória. Se eu fosse você, eu não deixava para depois. Porque imagina visitar mais de 1000 pessoas. É pouco ou muito? Eu acho que eu vou ficar mais uma semana sem dormir. Se alguém puder, período madrugada, me avise. A quarta vigília da noite eu estou lá batendo na sua porta. 3 horas da manhã, 4 horas da manhã. Misericórdia, Jesus. Antes de você sair para trabalhar. Eita, mas uma coisa é fato. Nós vamos estar lá na sua casa no nome de Jesus. Amém, irmãos? E vai ser a maior estação de milagre dessa casa. Você acredita nisso? E você percebeu como é profético? A gente está comprando cadeira. Deus está dando sinais de salvação de almas agora, todos os cultos. E a gente vai começar a Arca na minha casa. A Arca esteve na casa de Obed-edom 3 meses. Quantos meses? E abençoou tudo que ele possuía. Nós vamos fazer um ato de fé. Amém? Amém? E para você não se esquecer desse ato de fé, nós vamos dar de presente
uma arquinha de lembrança, só para você colocar como mais um adereço lá da sua estante, do seu rack. Para quê? É a arca que vai fazer milagre? Não, é o nome de Jesus. Mas quando você olhar para aquela arquinha lá, você vai lembrar e dizer: o pastor esteve na minha casa, e depois que ele pisou aqui, Deus mudou todas as coisas aqui dentro do meu lar, porque uma palavra foi liberada. Amém? Vamos orar? Vem aqui, Lucão. Sexta-feira nós estamos aqui na fé. Foi doado mais uma cadeira. Você pode dar glória a Deus aí? Dá glória. Nós vamos chegar, irmão. Pastor, eu quero doar uma cadeira. Se você quiser no final me procurar aqui, me procure. Em nome de Jesus, que nós já queremos marcar o seu nome. Nós temos entrado nessa fé. Ontem nós estávamos no monte clamando, irmãos, e eu creio que Deus vai nos honrar. Nós vamos dar um grito aqui dizendo: ó, conseguimos já as 300 cadeiras, amém? Eu creio, irmão, vai chegar uma hora que só uma pessoa vai ter condições para ofertar 300 cadeiras. Só pegou ali, ó. Vou repetir: vai chegar uma hora que só uma pessoa vai ter condições para dar 300 cadeiras. Ô, irmão, está sendo profetizado que vai chegar um momento que você vai, 75 mil reais para você vai ser como 75 reais. Você está entendendo ou não? Você está entendendo a profecia que está sendo liberada? Por que que eu creio? Na igreja de um amigo meu foi colocada 2 mil cadeiras dessa que vai vir para cá. 2 mil cadeiras dá 500 mil reais. Sabe quantas pessoas ofertou? Uma. Uma única pessoa falou: pastor, pode fazer o pedido que eu pago. Ele fez o cheque de 500 mil reais e ele pagou as 2 mil cadeiras sozinho. Aí alguém diz assim: ele fez isso porque ele pode. Não, ele pode porque ele fez. Porque para ele chegar a 500 mil é porque um dia ele deu 100, ele deu 200, ele deu 1000, ele deu 2000, ele deu 3000, ele deu 5000, ele deu 10 mil. Aí agora ele pode dar 500 mil como se estivesse dando 500 reais. Diga a glória. E eu vou dizer para você, eu conheci esse cara em Israel, e ele pode mesmo. Ele pode mesmo, porque ele e a mulher dele parecia que estavam com o devorador lá em Israel. Eles levaram 20 mil dólares para gastar em Israel. Eu falei: rapaz, 20 mil dólares, meu irmão, dá mais de 100 mil reais. Levaram para gastar lá. Ele e a mulher dele pareciam os devoradores em Jerusalém. Entrava numa loja e saía cheio de sacola. Eu falei: Jesus, eu creio nessa prosperidade. Diga a glória a Deus. E eu estava lá com os meus 1000 dólares lá, economizando. Mas Deus é bom. Amém, queridos? Vamos orar? Senhor, eu muito grato por essa noite em tua presença, Pai. Que a palavra, Senhor, que foi ministrada em nossos corações, Pai, venha dar frutos, Pai, dentro de nós, Pai. Que nós venhamos viver, Senhor, tudo aquilo que foi profetizado, Senhor. Nós venhamos testemunhar, Senhor, tudo aquilo que nós confiamos no teu altar. Senhor, leva o teu povo em paz, para que eles possam viver, Senhor, tudo aquilo que eles oraram e entregaram, Senhor, no teu altar. Tudo aquilo que eles receberam, Senhor, nessa noite. Nós venhamos viver, Senhor, e o seu nome venha ser glorificado. Em nome de Jesus, levanta as mãos. Que o grande amor de Deus, a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, a comunhão e as doces consolações do Espírito Santo seja com todos. Todos dizem: Deus abençoe, até sexta-feira. Temos cantina lá no fundo do lado esquerdo, irmão. Você que pode, passe lá. Não deixe de celebrar a nossa cantina. Ajude a obra de Deus. Você visitante, receba um abraço, um cheiro aí, em nome de Jesus. Deus abençoe.